close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on offshore. Estamos aqui do lado da Marinha do Brasil. Como vocês podem ver ali, aqui já fica tudo mal. Pessoal, estamos aqui no canteiro de obra. Como vocês podem ver aqui, estamos finalizando mais uma obra. Para quem não sabe, a gente começou um serviço de subestação do zero. E no dia de hoje, a gente acaba finalizando aqui toda a parte do trabalho. A gente não fez só a subestação. A gente também fez um sistema de iluminação, instalamos os quadros explosivos, anti-explosivo, que é classificado em EX, e também tem a questão dos motores aqui, que a gente instalou 3 motores, mais 2 misturadores lá em cima. Então fica aí minha gratidão aí, a missão, serviço cumprido. Tenho aqui a agradecer a meu amigo aqui, Cerqueira, que é eletricista, trabalhou empenhado junto comigo nessa missão, e juntamente com toda a equipe. E é isso aí, só quero parabenizar todo mundo. Uma satisfação imensa hoje estar aqui no canteiro de obra, finalizando mais um serviço, bem prestado, no qual instalamos um sistema aqui de iluminação externa. Essa área que estamos atuando aqui não é uma área comum, é uma área classificada. E nessa área classificada, usamos aqui equipamento anti-explosivo. Então, tem toda uma segurança por trás de cada coisa que é feita aqui. Tem um sistema de segurança em volta. Então, fica aí minha satisfação com meu colega, juntamente com meu colega Cerqueira aí, que a gente, imbuído junto nessa missão aí, conseguiu estar finalizando hoje aqui esses serviços. E como vocês podem ver aí nas imagens, a gente trabalha aqui do lado de navios que fica ancorado aqui em volta. E tem esses tanques aqui grandes, que são tanques que armazenam fluidos. E essas tubulações também são essas tubulações que fazem as conexões nos tanques. E também aqui ao nosso lado, está a Marinha do Brasil aqui. Ó. Como vocês podem ver lá, tá os navios ancorados lá, é da Marinha. Então, é isso aí, pessoal.